A Covilhã é uma montanha com casas. Quem chega e vê a Covilhã ao longe, de certeza que pensa o mesmo. Vocês veem uma montanha cheia de casas espalhadas. A Covilhã é uma cidade com muitos declives, sobretudo para quem anda a pé. Pode ser um bocado complicado, porque é realmente uma cidade muito desnivelada. Tem uma parte muito alta e depois é sempre tudo a subir, e tem uma parte mais baixa, onde neste momento está localizada a maior parte dos serviços. É onde eu trabalho também. Eu trabalho na parte baixa da Covilhã, mesmo em frente ao shopping. Eu trabalho provavelmente na avenida mais movimentada da Covilhã inteira. Eu podia começar este vídeo por dizer que gosto ou não gosto de estar aqui na Covilhã, mas para vos dar uma ideia do que é que estou a sentir neste momento, eu tenho a minha vizinha do lado, que é numa casinha ao lado, não no meu prédio, a olhar neste momento. Porquê? Porque ela está a achar muito estranho, e eu consigo perceber isso na cara dela, de inocência, ela está a achar muito estranho eu estar a falar sozinha. Porque ela se calhar nem vê a câmara, portanto ela está a achar muito estranho eu estar a falar sozinha. E está com uma cara incrédula, de género, oh meu Deus, aquela menina está ali a falar sozinha. E pronto, e continua ali a olhar. E isto é um bocado a Covilhã, sabem? Quando vocês se vestem um bocado mais de forma diferente, quando vocês fazem alguma coisa de forma diferente, quando vocês tiram fotos na rua, as pessoas olham. Isto acontece não só na Covilhã, obviamente. Acontece em muitas partes, e em muitas partes deste país e em muitas partes deste mundo. Mas pronto, era só uma parte para vos dizer o que é que se está a passar neste momento. Então, 6 meses de Covilhã. Não foi fácil. Não foi fácil eu chegar a este ponto onde me sinto bem comigo mesma aqui. E não foi fácil porque tem sido um processo de transição e vai continuar a ser até eu sentir que estou em casa. Neste momento eu ainda não sinto. Sinto que estou quase em casa. Mas se eu for a Braga neste momento eu também não me sinto em casa, de todo. Já me habituei à calmaria que esta cidade traz e se calhar o facto de ter também um trabalho um bocadinho diferente do que estava a ter em Braga contribuiu para que eu ficasse um bocado mais estressada e contribuiu também para que a mudança fosse diferente. Em Braga eu trabalhava em 8 sítios diferentes. Eu convivia com dezenas de pessoas diferentes, dezenas de alunos diferentes, mas sobretudo eu trabalhava com muitos professores diferentes. Eu andava sempre a correr de um lado para o outro. Eu nunca tinha tempo nem para almoçar, nem para parar, muitas vezes nem para lanchar. E só parava ao final do dia, às 8 da noite. Hoje em dia isso não acontece tanto, porque eu estou a trabalhar apenas num sítio e muitas vezes, pelo menos 3 dias por semana, eu começo às 10:30 da manhã e fico lá o resto do dia. Almoço lá, lancho lá, faço uma pausa lá. E eu acho que isso também mudou um bocadinho a minha cabeça, porque eu estava habituada a ver pessoas novas todos os dias e aqui isto não acontece, eu estou exatamente no mesmo sítio, sempre no mesmo sítio, a fazer as mesmas coisas, ou seja, a rotina é muito diferente. E eu comecei a sentir necessidade, em certas alturas e em certos dias, eu comecei a sentir necessidade de, na minha hora de pausa, porque nós temos uma hora, eu pessoalmente tenho uma hora de pausa, durante a tarde, na maior parte dos dias, e eu comecei a sentir essa necessidade de sair dali, e pronto. E então, isso ajudou, porque ia ao café, ia tomar café, ia beber um chá, ia dar uma volta pelo shopping que é do outro lado da rua, e pronto, e isso acabou por ajudar bastante. Pouco a pouco fui descobrindo mais cantinhos à cidade. Fui fazendo coisas sozinha, fui passeando sozinha, fui tomar café sozinha e tive que aprender a gostar da minha própria companhia sozinha, o que não é fácil.
Eu estava muito habituada a ter muita gente ao meu redor e neste momento nem por isso. No fundo, posso dizer que tenho tentado e acho que tenho conseguido habituar-me a esta cidade, a outra cidade. E toda a rotina que isso implica. E isso implica governar uma casa, fazer tudo aquilo que eu nunca tinha feito, cozinhar todos os dias, preparar o almoço para lavar para a marmita no trabalho, tratar da roupa, tratar da casa, tratar de tudo e mais alguma coisa. Obviamente que não estou sozinha, tenho uma pessoa que partilha estas coisas comigo, tal como tem que ser, e nesse sentido eu não me posso queixar porque o Filipe faz genuinamente tudo aquilo que pode para me ver feliz. E eu tenho essa noção e agradeço-lhe muito por isso. E posso dizer que nesse sentido as coisas estão a melhorar, porque eu estou a gostar de morar cá, embora ainda não me sinta em casa. Estou a gostar de conhecer outras pessoas de vez em quando, de fazer outras atividades. Uma das atividades que tenho começado e comecei em janeiro foi o ginásio. E não num sentido de fazer exercício para perder peso nem nada do género, só porque é o sítio mais acessível onde eu encontro um horário para aulas que realmente quero fazer, como por exemplo Pilates. E eu acho que isso também tem ajudado a controlar-me mais a minha rotina e a controlar-me mais a mim mesma, porque sinto que estou menos estressada, menos nervosa e gosto genuinamente de fazer aquela atividade física. Tenho passeado mais pela Covilhã. Eu e o Filipe temos feito uma promessa de que aos fins de semana tiramos sempre um tempinho para ir a algum lado, e quando digo ir a algum lado pode ser só tomar café ao final da rua, mas temos feito isso porque os meus horários são sempre muito tardios. Eu chego a casa pelo menos 3 dias por semana às 9h30 da noite e o Filipe tem que me ir buscar, porque aqui não há autocarros a partir dessa hora que encaixem no meu percurso e no meu horário de trabalho, porque há autocarros até 1 da manhã, mas não encaixam muito bem no meu percurso. E então ele tem que me ir buscar. Sem dúvida que eu sinto que estou ainda um bocado numa dimensão diferente, sabem? E que moro sobretudo numa dimensão diferente. Não só pela senhora, que muito querida deve achar que eu estou maluca e que me está a ver ainda da janela, mas porque às vezes é difícil encontrarmos as coisas, sabem? Foi preciso procurar muito e foi preciso eu pensar muito em como chegar ao que eu queria para me sentir como me sinto agora, que é bastante mais calma, bastante mais feliz e, sei lá, acho que as coisas vão tomando o seu lugar e de certeza que daqui a 6 meses eu vou sentir-me totalmente diferente, espero para melhor, e de certeza que ainda tenho um longo processo de habituação pela frente. Vemo-nos no próximo vídeo.